Yara diz que a mãe não pode colocar o pai para fora de casa. Gonçalo concorda com a mãe. Eva tenta se meter e Alice diz que está farta de se controlar e ficar calada. Respeitem o que estou pedindo. O mais doloroso de fazer tudo isso é que Sérgio sabe perfeitamente que isso é o melhor para todos. Yara diz que o pai está arrependido. Alice diz que não acredita nisso, pois ele ainda continua se encontrando com Julieta. Ingênua, Yara diz que trabalham juntos. Fique agora com o resumo do próximo capítulo da novela Se Nos Deixam. Mas antes, clique no botão de gostei para receber atualizações de vídeos novos. Não esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho. Sexta-feira, 28 de janeiro. Sérgio paga de coitado dizendo que Alice não quer que a família fique unida. Sou humano e cometo erros. Cuidem da mãe de vocês. Julieta tem certeza de que Alice vai expulsar Sérgio de casa e ele voltará para ela. Depois, Sérgio pede a Fábio para ficar alguns dias ali, na casa dele. Yara continua defendendo o pai e Gonçalo diz que ela, como mulher, não deveria defender Sérgio, pois foi ele quem traiu Alice. Rebeca diz a Fábio não concordar com a estadia de Sérgio ali, pois ele traiu sua amiga. Sérgio ouve e pede desculpas por estar incomodando e avisa que irá a um hotel o mais breve possível. Martim pensa que Alice está passando momentos terríveis e pensa em ligar, entretanto não tem coragem. No dia seguinte, Alice diz que não conseguiu dormir. Eva diz aos netos que se quiserem que o pai volte, terão que convencer a mãe a perdoá-lo. Sérgio acredita que se conversar com o jornalista que fez a matéria, ele falará quem passou as informações. Martim e Carlota comentam como Sofia se parece com ela e é relaxada como ele. Lucas liga para Sérgio e diz que se ele não ajudar sua mãe, vai tornar público quem foi sua primeira amante e revelar que tem um filho ilegítimo. Fábio aconselha a tomar cuidado com ele. Moisés consola Yara, ela precisa ir à penitenciária e ele alerta que lá é um lugar muito perigoso para mulheres. Alice deixa Miranda na escola e a menina não aceita os conselhos da mãe para não beber. Martim dá uma caneta de presente para Alice. Sérgio diz a Julieta que Alice o expulsou de casa. Ela pede que vá morar com ela, mas Sérgio diz que primeiro precisa arrumar sua vida e descobrir quem foi que vazou a informação para a imprensa. Yara chega ao presídio. Ela diz a Paulo que não permitirá que ele seja igual a todos os presos. Ele diz que a única coisa boa que lhe aconteceu foi conhecê-la. Julieta tenta convencer Sérgio que foi Martim quem espalhou a notícia. Alice conversa com Martim e diz que expulsou Sérgio de casa. Yara diz a Paulo que o depoimento de Trombeta ajudará na sua defesa. Ele não acredita e diz que está preso por culpa dele. Paulo pede a Yara que não deixe de visitá-lo. Samuel fica furioso com Fernanda quando ela o chama de Frederico. Emiliano leva a cadeira que Lucas pediu até a Fundação Carranza. O motorista dá um soco na barriga de Lucas e diz que o senhor Carranza pediu para entregar a mensagem completa. Tiago avisa Sérgio que à noite terá uma edição especial do programa. Sérgio diz que não fará o programa. Gonçalo está preocupado, pois não sabe como se saiu no exame da faculdade. Miranda pensa em fazer uma tatuagem. Rebeca avisa Alice e Fernanda que Sérgio está dormindo em sua casa. Alice pensa que não deveria ter expulsado o marido do lar. Fernanda diz que é uma maravilha ficar solteira. Você verá um mundo totalmente diferente. Fábio liga e avisa Rebeca que à noite terá o programa especial de Sérgio. Martim se surpreende quando Julieta o acusa de ter espalhado a fofoca de seu romance com Sérgio. Miranda tatua no braço a imagem do seu peixe. A equipe do programa está enlouquecida atrás de Sérgio, pois faltam poucos minutos para o programa entrar no ar. Sérgio está bebendo em um bar. A família de Sérgio espera ansiosa o início do programa para saber o que ele irá declarar. Sérgio chega ao estúdio faltando menos de um minuto e dá boa noite aos telespectadores. Muito obrigado por ter acompanhado o vídeo até aqui. Até a próxima, pessoal!